Upside Down dessa semana. E hoje eu estou aqui na Casa Cor, no Salão 25 anos, sabe fazendo o que, gente? Comemorando os nossos 20 anos de profissão, da turma da Unicinos. Juntamente com meus colegas, eu entrevistei eles para ver o que eles estão fazendo da vida, se estão trabalhando com arquitetura ou outras coisas também. E também, no segmento desse programa, eu vou mostrar no quadro Quebradeira um apartamento que eu fiz no Passo da Areia, que está praticamente finalizado. Então não saia daí que o programa está especial, sabe para quê? Para você. Porque eu vou continuar aqui comemorando os meus 20 anos de profissão. Afinal, gente, 20 anos a gente merece comemorar. Tchau! Estamos comemorando aqui os nossos 20 anos de formados aqui na Casa Cor, e a gente está aqui comemorando isso de uma maneira super descontraída. E eu queria também que os meus colegas que se formaram comigo, o César e o Jorge, falassem um pouquinho o que vocês estão fazendo da vida, quais são os projetos, ou se a vida levou vocês para outro rumo. Então, a câmera agora é de vocês. Bom, Rogério, primeiramente agradecer o Rogério pela noite de hoje, que ele proporcionou para nós aqui na Casa Cor esse coquetel, organizou tudo e conseguiu juntar boa parte de nós formandos para comemorar esses 20 anos, quase, né, Rogério? Então, o que a gente faz? Quando a gente faz um curso e a gente se forma, a gente trabalha. É verdade. E eu acho que, dependendo do empenho de cada um, a gente consegue ter um sucesso profissional e consegue alcançar o que a gente quer. Então, a gente está trabalhando. Eu acho que todos nós estamos desenvolvendo o nosso sonho, que era ter o canudo e depois trabalhar e projetar e concretizar o sonho das pessoas que somos arquitetos. É verdade. Né? Então é uma verdade. Noite de comemoração, vamos aproveitar a festa. É isso aí, vamos aproveitar. Imagina. E tu, César, conta aí o que está fazendo da primeiro vida. Primeiro lugar, eu gostaria de te agradecer também a iniciativa de fazer o evento aqui. Muito legal encontrar todos os colegas aqui, né? Saber que é todo mundo formado, atuando no mercado de trabalho. E também a nossa história de vida, né? A gente, nós somos colegas da Unicinos, somos só. Eu e a Fran, e estamos aí trabalhando bastante, né? Estou com o escritório próprio, trabalhando em arquitetura residencial, comercial e residencial. E tá legal. Ah, que bom. Eu acho que é isso que é legal, né? A gente se confraternizar aqui, todo mundo, ou no ramo da arquitetura, ou se a vida trilhou outros caminhos, acho que o importante é isso, a gente comemorar, né, gente? Obrigado, gente, obrigado. Então, continuando aqui a festa dos nossos 20 anos de formato, da turma de 1996-1 da Unicinos, sabe que é a melhor parte? A gente não vem aqui hoje falar em arquitetura, dos projetos, a gente está lembrando das nossas festas que a gente fazia durante a faculdade, e isso que é legal, é uma amizade que se formou na faculdade e continua até hoje, e é isso que a gente está comemorando hoje, né, Ana? Verdade, é isso aí. E Cris, é isso? É isso mesmo. Eles não gostam de falar muito, né? Mas então vamos falar que dom. A gente não tem esse dom. Tudo não precisa, mas é falar. Mas o Marcelo vai falar, né, Marcelo? Não, Marcelo. O Marcelo só quer dizer que é um prazer estar com a turma toda. Faz 20 anos que nós nos formamos juntos, mas antes dessa data da formatura, nós convivemos, né, quase que cotidianamente com essas mesmas pessoas durante 6, 7 anos. Então nós temos muitas histórias para contar, algumas não podem ser contadas à frente da câmera. É verdade, é verdade, é verdade. Senão a gente vai queimar um filme de alguém. É mesmo, é mesmo. Mas eu acho que é isso que é legal, né? A gente comemorar esses 20 anos. Como eu estava falando, muitas pessoas hoje em dia não estão mais no ramo da arquitetura porque trilharam opções mais interessantes para a nossa vida. Mas o importante é a gente estar aqui hoje comemorando isso. Sabe para quê? Para mostrar para vocês que nós arquitetos também temos vida. A gente não passa trabalhando o tempo todo. Vocês viram? Sorrindo, estava super emocionada e, né, estou lembrando disso e revendo que todo mundo está sendo massa. Ai, que bom, Patrícia.
Curitiba. E a Patrícia é arquiteta em Caxias. Então, a Unicinos é legal que ela concentrava um monte de pessoas de diversas cidades. A Cris, por exemplo, que é de Porto Alegre, hoje é arquiteta lá em Gramado, em Canela, né, Cris? Verdade. Então é isso. E a Fran, que era a minha sócia também, junto com o César, no início da faculdade, hoje ela é até dinda da minha filha, da Costanza, e também, além de ser arquiteta, já teve lojas, né, Fran? Isso, madrinha da Fernanda. É isso que eu digo pra vocês, o legal é isso, é o companheirismo e a amizade que a gente ainda tem. Nós trabalhamos, mas também somos amigos. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Começando mais o Upside Down aqui no quadro, praticamente pronto, quase pronto. Sabe aquele cheirinho que a gente adora de carro novo? Sabe o que eu tô sentindo agora? Cheirinho de apartamento novo, que é um cheiro que me dá um prazer muito bom, como um carro novo mesmo. Esse apartamento aqui, essas imagens que vocês estão visualizando agora, no início da Quebradeira, é aquele apartamento aqui de 100 metros quadrados, aqui no bairro Passo da Areia. E hoje eu vou mostrar para vocês esse apartamento, sabe por quê? Ele está praticamente pronto. A única coisa que falta é as pessoas virem morar, trazer os objetos pessoais dela e depois eu também vou buscar alguns outros objetos nas minhas lojas parceiras para deixar esse apartamento mais luxuoso ainda. Então, aqui onde nós estamos é o hall de entrada. Aqui, ó, eu fiz esse painel aqui todo em laca e olha só que legal aqui, ó. Eu escondi aqui, ó, todo o meu quadro de medidores. Então ele está todo aqui escondido e quando eu fecho aqui, eu criei todo esse painel em laca com essa saliência e esse desenho aqui. Esse desenho até foi proposital, porque eu precisava ter uma espessura maior para eu colocar essa porta aqui. E aqui, gente, quando nós entramos, eu criei como se fosse essa divisória aqui. Porque essa parte aqui, nós criamos a parte da churrasqueira, onde eu tenho a adega, mas eu não queria fazer um espaço enclausurado, nem meus clientes queriam. Então eu trabalhei como se fossem esses brises aqui, eu coloquei essas mini dicroicas, que são só uma lâmpada de 1 watt, que são de LED, que consome pouca energia. Então trabalhei com todo esse revestimento aqui que vocês estão vendo, ele é, todas as peças são laqueadas. E aqui, pessoal, tem o lavabo também. Olha só que legal, eu trabalhei aqui, nós trabalhamos com a bancada, a gente elaborou a mesma bancada com a mesma pedra do piso. Nós fizemos também aqui com válvula oculta, a torneira também, ela é toda aqui dourada, olha só o acionamento dela, é só virar aqui, praticamente a gente nem visualiza aonde é o acionamento dela, fica, ó, bem clean. O próprio papel de parede também, ó, que é da Designers Guild, ele tem esse preto, tem esse dourado. E daí, para ter essa relação com esse dourado do papel, a gente fez todo o rodapé em laca preta e nós pegamos aqueles balizadores e pintamos também no mesmo tom dourado. E também para ter essa relação com o dourado, nós colocamos o espelho também em bronze aqui.
Então ficou um lavabo sofisticado, aconchegante, onde as pessoas, com certeza, quando entrar e visitar esse lavabo, já vão se sentir muito bem. Aqui nós estamos entrando agora na parte da sala. Logo aqui nessa lateral, eu trabalhei com esse revestimento aqui da Castelato, que é lá da Ladilhate, nesse mesmo tom dourado, porque esse apartamento ele está nos tons bege, tom dourado, está um apartamento assim bem monocromático, que foi a intenção desses meus clientes. Logo aqui na entrada, eu trabalhei com essas duas portas, ó, onde eu tenho os ganchos ali, para as pessoas chegarem e colocarem os casacos, colocarem as bolsas, ó. Então já tem um gancho aqui super sofisticado, super charmoso, que é minha própria cliente que comprou. E aqui, propriamente na parte da sala, vocês lembram aqui, gente, que essa parte aqui, vocês estão vendo na imagem agora, aqui era tudo sacada. Então nós integramos essa parte aqui da sacada. Os móveis que vocês estão visualizando aqui são todos do meu parceiro da Gobbi Novelli. Essas duas poltronas aqui maravilhosas, que eu sou apaixonado por ela. Ela está dando todo esse destaque aqui na frente dessa parede aqui. E com essa iluminação ainda que dá maior destaque. O próprio painel aqui do split foi todo revestido do espelho bronze também, para ficar tudo unificado e charmoso. O sofá aqui da Gobbi com a mesa de centro. Esse painel aqui nós tínhamos um pilar, então nós revestimos todo esse pilar com a laca de alto brilho. Aqui nós temos a televisão, aqui nós temos a portinha dos equipamentos. Pode ver uma porta bem diferenciada, que eu empurro ela, daí ela desce, eu escondo ela com fecho-toque. E fica então todo esse ambiente clean. Aqui nós temos também a mesa de jantar, que é uma Sarine, com essas cadeiras maravilhosas, todas forradas de couro. Pode ver até o pé dela, que deu um aspecto bem charmoso. Aqui atrás nós temos centralizado aqui com esse pendente aqui, que é da Broilo. Nós temos também esse espelho bronze com esses dois painéis também, com uma releitura bem clássica, onde eu tenho essas duas arandelas. Até o próprio plafond que vocês estão vendo ali, ele tem esse tom preto com dourado, para ter a relação com o dourado e também com o preto ali das poltronas. Entrando aqui, esse aqui é esse recanto, onde nós temos aqui um móvel antigo, que era um móvel da família, como se fosse uma relíquia, que a gente utilizou ele aqui como se fosse um armário aéreo. Abaixo nós compramos essa mesinha também clássica, que ela ficou bem bonitinha aqui nesse canto, que é lá da Gobbi Novelli. Aqui nós vamos ter a adega, aqui também nós temos outras portas de apoio a essa futura adega, com iluminação de LED lá no fundo também, para ter essa visualização. E aqui, olha só que legal, aqui nós criamos uma adega. Essa adega aqui, nós trabalhamos com esses vergalhões aqui de obra e nós demos uma pintura super sofisticada para ela, onde nós vamos colocar as garrafas aqui deitadas. Então elas vão ficar uma do lado da outra deitadas. E também eu coloquei uma iluminação de LED que não vai dar calor nenhum às garrafas de vinho. Essa parte toda aqui nós revestimos, onde nós vamos ter aqui a nossa churrasqueira. Depois nós vamos ter um elemento aqui para esconder aqui a entrada da churrasqueira. Trabalhamos aqui também com essa pedra aqui, que é um silestone, nesse mesmo tom da minha marcenaria. As próprias portinhas de fecho-toque também, ela é esse vidro com esse tom meio fosco, para ficar tudo aqui um ambiente monocromático. Esses mesmos painéis, eles entram aqui na cozinha, ele reveste toda a minha parede. E também aqui é painel, essa parte aqui é o mesmo silestone, onde eu tenho a minha bancada aqui, eu tenho a geladeira, minha máquina de lavar louça, as gavetas, o cooktop, o forno. E aqui é uma ideia legal. Como esses meus clientes queriam algo bem inteiro aqui nessa parte e bem único, nós pegamos e nós deixamos escondida a coifa. Vocês podem visualizar ali. Então quando a gente fecha, ó, a única coisa que tu vê é essa parte do acionamento aqui dessa própria coifa. E aqui nós temos a área de serviço com a máquina de lavar. Aqui nós fizemos também um móvel todo vazado para a gente esconder aqui o aquecedor. E para esconder a tubulação do aquecedor também, a gente fez essa estrutura de marcenaria
deixamos aí acima o nicho. Aqui nós fizemos uma porta de correr, onde eu tenho toda a parte de escada, vassouras, vai ficar escondido, onde eu tirei um aproveitamento da parte que eu tinha antes voltado aqui para a sala. E aqui também, tudo já prontinho, nós temos aqui o varal, toda essa parte. E aqui também, onde nós tínhamos a janela que ia pro lavabo, nós trabalhamos com uma com vento kit para a gente ter ventilação. E aqui nós vamos ter temperos. Então eu trabalhei com essa estrutura aqui em marcenaria e botei esses puxadores para nós colocarmos aqui temperinho. E também para deixar a sala de serviço mais incrível ainda e mais acolhedora. Aqui nós estamos agora entrando na área íntima e antes aqui nós temos essa bancada com essas duas banquetas aqui de apoio. Aqui nós vamos ter o nicho, nessa parte que fica virada para cá também eu aproveitei aqui com duas portas para ter apoio aqui a parte do jantar. E aqui, olha só, aqui tinha uma porta normal e nós fizemos essa porta aqui de laca, olha só que legal ela. Esse puxador ficou bem sofisticada também. E agora vamos entrar aqui então pro dormitório do casal. Aqui no dormitório do casal também ele é todo revestido aqui com essa fórmica, onde nós fizemos aqui os nichos aqui mínimos, que era o espaço que eu tinha de 3 centímetros, onde eu vou colocar fotos aqui. Então essa pessoa vai ter essa versatilidade de poder ficar trocando fotos. E esse mesmo painel então ele entra e faz todo esse contorno aqui, onde eu tenho um móvel também bem limpo, com porta de fecho toque. Aqui eu tenho esse painel nesse tom fende com a televisão. E aqui eu tenho a cabeceira que ficou super sofisticada, onde nós criamos todo o contorno da cabeceira com esse espelho bronze. E aqui nós colocamos também essas arandelas com dimmer para leitura à noite, para ter uma iluminação mais agradável. E dispostos também nós temos esses criados muros, que eles são todos revestidos de espelho, com essa estrutura em vidro ao redor para dar mais imponência a esse móvel. Nessa parte aqui da entrada nós temos o armário, também que ele tem esse mesmo tom amarronzado com o vidro bronze. E aqui nós temos o banheiro do casal. O banheiro do casal também, ele foi trabalhado nesses tons também, no marrom, nesse tom, esse tom mais o marrom claro, o marrom escuro e no dourado. Então, nós colocamos aqueles revestimentos da Veladilhate para ter uma parede de fundo interessante, porque como é, quando a gente entra, a parede que a gente mais visualiza é a do fundo, então quis dar imponência para ela. Depois nós criamos aqui os nichos, que nós abrimos uma parte da parede, utilizamos a mesma pedra aqui da bancada também. Aqui nessa parte aqui nós colocamos o LED aqui embaixo. Então ficou um banheiro bem charmoso e o legal é que ficou exatamente como esse casal de clientes queriam. E aqui também não podia faltar o closet. Esse closet, gente, é todo da mulher. Esse aqui é do marido, essas duas portas. E aqui, então, o que nós fizemos? Fizemos uma porta de correr também, que eu trabalhei no mesmo espelho bronze, com esse puxador também super discreto, mas super bonito também. Então, aqui ficou toda a parte do closet. Aqui, inclusive, nós colocamos ó, uns nichos com fita de LED, ó, para a pessoa também ter uma visualização das joias que vão ser colocadas aqui e tudo mais, essas gavetas menores. Aqui então ficou toda essa parte dobrada e vale lembrar que aqui não era um closet, aqui era um quarto e nós ajustamos todo ele, fechei a porta do corredor e tal, abri para o quarto para nós termos esse dormitório transformado nesse closet. Então nós fizemos um grande aproveitamento. Em cima ficou a parte do maleiro, aqui nós temos as roupas que vão ficar nas araras. Esse móvel mais recuado aqui, olha só que legal, gente, ó. Eu criei tudo sapateira de diferentes tamanhos, na parte de cima para botas, essa parte aqui de baixo mais para sapatos mais fininhos, tipo como rasteiras. Aqui também, ó, temos mais alguns também, espaço para arara, espaço para arara. Então assim, ó, espaço aqui, gente, com certeza é o que não vai faltar.
Ah, o Upside Down chegou ao final. Espero que vocês tenham gostado bastante do apartamento que eu mostrei pra vocês, que tá praticamente finalizado, e também do evento que eu fiz junto com os meus colegas arquitetos pelos nossos 20 anos de profissão. Então fiquem bem, tenham uma ótima semana e, como sempre, até semana que vem com mais um Upside Down.